Olá, boa tarde! Boa tarde, gente, doidinhas por quilting. Quem não é doido por quilting, né? Esse bichinho picou nós e aí, bem. Que delícia ele picar nós, né? Que delícia! Eu amo! Esse bichinho doidinho por quilting nos picou. E ainda melhor, porque não tem antídoto. Ai, que delícia! Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas. Quem ainda não me conhece, sou Eliana Maria. Amo de paixão quilting. Amo, amo. Não posso falar muito em quilting porque eu me emociono, porque é tanto amor que ó, até me dá calor só de falar, tá? Então, gente, olha só, aí estamos, a Sonivalda tá fazendo quilting e está assistindo. A Alita também, boa tarde, querida. Célia, tá todo mundo aí e eu não consigo mais ver quem tá aí. Mas, graças a Deus, estamos todas bem, né? Que estamos aqui assistindo. E hoje será um tema que foi a pedido da live passada. O assunto da reguinha de apoio. Por que que eu falo em reguinha de apoio? Para que ela serve? Como que eu trabalho com essa reguinha? Então, hoje eu vou passar para vocês como é o meu modo de trabalhar com tudo isso. Como eu faço o quilting com réguas, como, por que que tem essa reguinha de apoio? Que todos sabem, né, que eu tenho a minha coleção de réguas, que é a geométrica. Então, eu tenho a círculos, tenho a retângulo, a losango e a triângulo. Então, são quatro reguinhas que eu me divirto bastante. E com elas vem a reguinha de apoio, que é uma reguinha minúscula, que é essa daqui, ó. Essa reguinha, para que que ela serve? Ela serve para as marcações. Eu vou mostrar um breve exercício com ela e você já vai saber o porquê, tá? Mas antes, preciso aí dar os recadinhos, não é? Temos aí, olá Silvia, tudo bem? Diva, todo mundo tá chegando. Tem um recadinho que estamos aí pro início do mês, o Hand Quilting, Quilting à mão. Me solicitaram também a aula de quilting à mão online. Então, aí estamos preparando toda esta sala de aula para fazermos o quilting à mão. Quem tiver interessado em saber como se trata, pode entrar em contato comigo pelo meu celular. Eu vou colocar aqui e também no meu site, tá? O meu celular, já estou colocando aqui. E quem quiser saber mais, 2366. Aqui está o meu celular, que é o WhatsApp, e também o meu site, né? www.elianamaria.com.br. Opa, BR. Aqui está, olha, todinho, né? Tá aqui tô fixando o comentário, tá aqui. E também, pronto, e vou fixar aqui, fixar este comentário. E o meu é um ou outro, né? Não dá pra fixar os dois. Então, eu tô fixando o site e vocês anotam aqui o meu celular. O que que seria o quilting à mão? Você fazer o acolchoado à mão. Olha que legal, né? Que lindo.
E nós vamos falar de tecidos, de mantas, agulhas, linhas, bastidores. Sim, vamos falar tudo sobre este assunto. Fazer o acolchoado, como que você faz a sincronização das duas mãos para fazer o quilting. Ó, vai ser legal, vocês vão gostar. E também vindo aí as aulas de quilting à máquina, o meu segundo passo. Sim, e esse meu segundo passo é em formas de mini cursos. Minis, que seria um tema, depois o outro tema, depois o outro. Então, você vai adquirindo conforme o tema que você gostar. Vai ser um holy cloth? O que nós vamos fazer no holy cloth? Então, nós vamos fazer a peça, tá? Nós já vamos direto pro projeto. Olha que legal. Aí é que tá. Projeto. Você sabe fazer o quilting. E o projeto? Onde você vai colocar o seu quilting? Não é? E também de patchwork. Nós vamos fazer em blocos já com projeto de patchwork. Ou uma peseira, ou um trilho de mesa, ou uma toalha de chá, para fazermos esse bailado em cima do patchwork. Eu acredito que vocês vão gostar. Então, foi uma maneira que eu acho que poderia aí juntar todo o nosso segundo passo, primeiro passo, plumas. Vem pintura juntos. Junto vem pintura, plumas e outros mais aí. E vamos exteriorizar a nossa criatividade dentro deste meus segundos passos. Então, nós já estamos aí para lançar este primeiro mini curso, tá? Ou é um holy cloth, ou é um patchwork, e aí vamos. E dentro dele terá toda a medida, tudo como eu fiz, tem o gráfico, o risco, se é em holy cloth, se é em patchwork, você vai receber as medidas do bloco, do que você tem que trabalhar. Olha só, que legal, hein? Vai ser assim um estouro, eu tenho certeza. E aí vai caber no bolso de todos. Olha o mais principal, hein? Vai caber no bolso de todo mundo. Pode ter certeza. Tá bom? Então, recadinho dado. Então, agora vamos para a aula? Vamos? Então, ótimo. O que que eu preparei para vocês? Eu preparei um tecido liso. Ó, liso. E uma marcação, somente esta marcação aqui, ó, que tá aí mais próximo, eu acho que dá pra ver, só este. Olha quanto coraçãozinho aí, que gostoso, hein? Que bom, não é bom demais o coraçãozinho, né? Eu acho fantástico. Então, gente, olha, eu já vi que tem bastante pergunta e vamos deixar as perguntas para a hora dos comentários, né? Que eu acho, vai anotando. Aí você vai anotando e depois eu vou respondendo. Olha, aqui eu tô vendo uma pergunta. Quem já fez os primeiros passos, mas sabe fazer o quilting, poderá fazer o mesmo? Pode. Quem não fez o primeiro passo, quem não fez, pode à vontade. Por quê? Porque vocês já conhecem a minha didática, que é esse método de associação, e mais voltado aos processos arteterapêuticos. Então, e aquele acompanhamento que todo mundo sabe como eu faço, né? Dando aí aquela atenção que você precisa e necessita para você tirar o bicho papão de cima do telhado.
não é verdade? E deixar nós fazer o quilting sossegada. Oh, coisa boa! Então, pode sim, viu? Pode sim. E aí, vamos então iniciar, porque aqui eu não sei se tem mais alguma pergunta, mas boa tarde, eu acho que não. Então, nós vamos iniciar, tá bom? Mas antes, eu vou mostrar as réguas, como que... Vou já comentando a respeito das réguas, ok? Então, vocês vão me dar uma licencinha que eu vou manusear aqui e vou balançar um pouquinho a tela, tá bom? Então, espera aí, vamos aqui. E aí, virando a tela, pronto. Vamos lá. Então, gente, olha, como eu falei para vocês, aqui eu tenho a régua triângulo, tenho a losango, tenho as círculos. Esta círculos, ela é um kit. Opa, eu tô usando lá na outra máquina que eu tô fazendo o projeto dos meus, dos mini cursos, né? E eu tô usando porque ela tem a de 6, a de 5, a de 4, a 3 e 1. E uma polegadas. Eu tô falando em polegadas, mas todas têm centímetro também, tá? E também tem a régua retângulo. Então, olha só, né? E quando você adquire uma régua, ela vem com a réguinha de apoio e o antiderrapante. Eu vou ensinar tudo vocês a respeito disso. Esta é uma régua de... Mas que é essa bagunça que está acontecendo aqui? Acho que é os meninos que estão brincando aí. Então, esta réguinha é em polegadas. E esta daqui é em centímetro, tá? Deixa eu ver o que é esse. É esse... Ô, Nilda... Mas que é isso? fechar aqui a janela, quem sabe abafa um pouquinho o... Mas olha isso. Pronto. Acho que agora melhorou um pouquinho. Bom, essa daqui é uma em polegadas. E aqui em centímetros. Por que ela está em polegadas e aqui em centímetros? Porque quando você adquire a régua em centímetros, eu envio para você a réguinha de apoio, que é de 12 milímetros, que é em centímetros. E quando você adquire a régua em polegadas, eu envio para você o calcador de polegadas, que é meia polegada. Aí você fala assim para mim, mas Eliana, como que é isso? Aí também tem um outro item, que é o item calcador. Então vamos agora direto para cá e vamos falar sobre o calcador. Desculpa aí que eu tô acertando aqui. Pronto. Pronto. Né? Bom, vamos lá. Este calcador. Este calcador, ele é em polegadas. E também temos o calcador em centímetros. Caso você precisa ou caso você tenha o calcador em polegadas, eu tenho esta réguinha em polegadas. Então, o que seria? Esta réguinha, ela é exatamente o calcador da sua máquina. Espera um pouquinho só, gente. Tem um som ligado ao último aqui. Eu vou ver o que é isso.
Pronto, resolvido o caso. Resolvido. É, às vezes acontece umas coisas, era um celular aí. Bom, então vamos lá, ó. Então, eu tenho um calcador em polegadas. O que que eu faço? Eu tenho aqui a reguinha de apoio em polegadas. Então, se eu colocar, ó, a agulha, eu tô abaixando a agulha. Se eu abaixar a agulha, ela vai no buraquinho do calcador. Aí, se eu estou com um calcador em centímetro, então eu vou usar esta daqui em centímetros e faço a mesma coisa. Aí tem outra coisa que nós temos que tomar uma atenção. O calcador com a reguinha e com a agulha, eles têm que estar sincronizados. Que seria? Ela tem que estar, olha lá, a agulha tem que estar no centro do calcador. Para tudo isso acontecer legal, né? Então, mas como que eu vou saber se a agulha está dentro do calcador? Por quê? Porque nesta reguinha, ó, ela tem um buraquinho. Então, olha, ela até que tá bem larguinho o buraquinho, né? E aí eu posso, aqui ela tem que estar, eu posso colocar a agulha dentro deste buraquinho. Esse buraquinho, ele está furadinho para poder colocar a caneta para nos guiar. Ó, então, eu venho aqui com a caneta e faço a minha margem. Então, vamos fazer uma experiência, tá? Aqui do lado mesmo. Então, eu estou com o meu calcador em polegadas, eu estou com a minha reguinha de apoio em polegadas e eu estou com a minha régua, essa daqui ou esta, no caso, essa daqui é em polegadas, tá? Vamos pegar essa em polegadas. Ok, então quando eu estou com a régua, o calcador, olha aqui, vamos pôr bem próximo. Eu venho pareando com a minha régua, olha aqui, ó. Ops, já tá com o acolchoado, ele entrou de baixo, né? Então, por isso que é bom fazermos os riscos e as marcações todinha, é... Ai, eu não acredito hoje tá assim, né? Então, quando eu estou com uma régua em polegadas e eu venho com o meu risco, aqui, olha, vamos fazer certinho, porque já está com acolchoado, ó. Eu venho e faço a minha risca. E a minha régua está aqui. Então, olha isso, eu tenho esta distância. Esta distância é de 1/4 de polegadas. Não é isso? Então, quando eu vou para a máquina, esta distância da agulha até parear a régua, no caso, parear a régua aqui, eu tenho um tanto de 1/4 de polegadas. Ou, no caso, seria o calcador de centímetros. Eu vou dizer em polegadas e você faz aí a versão em centímetro, tá? Calcador em centímetro. Reguinha de apoio em centímetro e a régua você pode usar tanto em centímetro como em polegadas, tá? O que importa são esses conjuntos, ó. Exceto esta régua por dentro, porque esta por dentro ela está em polegadas e também tem em centímetro. Por quê? Porque depois eu vou mostrar a diferença caso eu não tiver com o calcador em polegadas, ok? Então, vamos lá. Então, eu sei que se eu colocar a minha régua aqui, ó, pareando, eu não vou ter
a linha, né, no local onde eu tenho esta marcação aqui, ó, por exemplo. Então, se eu coloco a régua, eu vou ter uma linha, uma costura, um quarto a mais. Então, é por esse motivo que eu uso estas reguinhas. Para quê? Para saber onde é que eu vou passar a costura usando a régua, tá? Então, ok, vamos dar continuidade. Assim vai acontecendo, acho que no exercício, tudo acontece melhor, tá? Então, epa, o que aconteceu aqui? Deixou a linha de um, passou aqui por baixo. Pronto. Então, vamos fazer assim. Aqui, eu tenho esta régua, que ela é um triângulo. Então, eu quero fazer um voo do ganso aqui, sabe? Nesta marcação que eu fiz. Então, pois bem, eu venho aqui, eu passo a minha régua aqui dentro deste, vamos levantar. Aqui, olha, eu nem preciso tirar o meu itemzinho aqui, ela já passa por baixo, ó. Então, eu passei ela por baixo. Onde é que eu tenho que colocar e posicionar a minha régua? É outro item aqui, vamos lá. Aqui na régua, eu tenho um triângulozinho, ó. Não sei se você... Aqui, ó, dá pra ver, né? Um triângulo. E aqui também, ó, né? Esta marcação. Então, aqui é o centro do voo do ganso. Então, eu vou colocar este centro aqui com este centro aqui nesta linha. Então, eu vou posicionar a régua centro e centro, ó, nesta linha. Então, nós vamos fazer este exercício. Mas antes disso, eu vou colocar um antiderrapante. Que este antiderrapante, ele vem, você pode cortar ele em tiras aqui ou assim. Na vertical ou na horizontal. Tanto faz você cortar ele. E eu coloco, olha, aqui dentro da caixa de bobina, porque eu posso reutilizar. Então, eu tiro da régua, eu coloco no lado de trás da régua. Eu tiro da régua, porque senão ele... Acontece o quê? Ele risca, né? A hora que bate uma régua na outra, ele acaba riscando todinha a régua, porque ele é porosinho, olha aqui, ó. Então, eu coloco quantos antiderrapantes você quiser, aí vai de você. Para mim, tá ótimo, esse tanto é o suficiente para ela ficar bem firme. Então, pois bem, olha, se eu for fazer isto que eu, este projeto, fazendo o voo do ganso com a régua direto aqui no calcador, junto, eu não preciso usar a minha régua de apoio, a não ser que eu faça o projeto e vejo como é que vai surgir. Caso eu não quero fazer com a régua, aí sim, eu posso fazer com a reguinha de apoio. Então, pois bem. Então, vamos lá, ó. Eu coloco a reguinha aqui e vou passar... Opa, aqui, como tenho o acolchoado, né? Pronto. Então, olha aí. Ficou, a costura vai ficar nesta posição. Então, se eu quero... passar a costura aqui depois, ok, não tem problema. Eu vou sem a régua e passo a costura aqui. Caso eu quiser trabalhar com a régua, eu não preciso fazer esta linha, certo? E também ela me mostra onde é que a máquina vai passar. Então, eu posso fazer vários projetos com esta bolinha, ajudando com esta bolinha, faço as marcações,
e tenho um resultado correto em polegadas ou em centímetros. Então, vamos de novo aqui, ó. Vamos fazer, vamos começar a fazer o quilting, né? Então, vamos lá. Coloco aqui, esqueci de pôr, isso, pronto. Já coloquei a régua. Então, eu vou encaixar a régua no local, olhando a marcação aqui e aqui. Então, vamos lá, ó. Mas eu vou colocar a agulha onde eu já fiz a minha marcação. Pronto. Vou lá, encaixo e já aprumo aqui na minha marcaçãozinha. Deixa eu tirar esse alfinete que ele tá me impedindo aqui. Então, vamos lá. De novo aqui e ali. Aperto aqui, aperto não, seguro com dois dedos na régua e dois dedos aqui deste lado e vou, ó. Aí eu paro aqui no meio, ó, no centro. Pronto. Percebe que... Vamos cortar aqui para ser mais fácil, ó. Pra gente não ficar com esse rabico. Percebe que o... Pronto. Percebe que onde eu fiz a marcação foi passar. Aqui ela escorregou para baixo da régua. Então, foi onde que eu falei, opa, saiu fora, né? Então, olha aí, ó. Foi a marcação... que eu fiz. Por quê? Porque eu já tô com o acolchoado. E quando tá com o acolchoado, fica mais difícil fazer uma marcação, né? Porque as marcações é legal fazer sem o acolchoado, fazer direto no tecido, no topo. Então, outra vez, ó. Então, eu vou colocar a régua aqui. Acho que aqui não tá vendo. Deixa eu trazer mais pra cá. Acho que aqui melhorou, né? Aí, pronto. Então, aqui tem uma seta, olha lá. Aí, eu pego, venho, deixo a seta lá e vou de novo segurar o meu trabalho, ó. Isso. Agora eu vou de novo lá, eu ando aqui duas vezes e vou parar aqui na linha, nesta linha que eu já fiz a marcação. Pois bem, vou novamente, ó, eu estou com o calcador ali no canto, já deixo a setinha aqui lá na linha e vou de novo. Eu vou fazer uns quatro desse para nós continuarmos. Pronto, cheguei. Pronto, agora de novo, vou andando mais um pouquinho. Vamos fazer mais esse daqui. Pronto. Então, vamos. Se você quiser passar mais vezes nele todinho, que eu gosto bastante também, você pode, tá? Fazer várias marcações, várias, vem e faz novamente a costura. Vamos fazer um fazendo outra vez a costura. Vamos lá. Espera aí que eu já vou fazer, virando aqui para olhar aí, pronto. Então, vamos fazer aqui com a, fazendo mais... uma marcação mais forte, tá? Olha, percebe que o antiderrapante segura bem, né?
na régua, ó. Aqui eu tô passando, vou voltar por ela e venho de novo aqui. Pronto, cheguei. Então, eu gosto quando ela fica, olha, bem marcada. Eu gosto bastante, ó. Olha a diferença, né? Aqui ela tá uma vez só, ó. Aqui ela tá mais. Fica muito lindo. Então, aí eu vou fazendo o voo do ganso. Então, caso eu não... Ah, mas eu não sei lidar com réguas. Esta régua, ela serve para marcações também? Serve. Ok. Então, tá. Eu não vou fazer com a régua, tá? Porque eu não consigo, eu não quero, ou qualquer outro item que você não queira, né? Não quero trabalhar com a régua. Então, o que que eu faço? Eu venho aqui, deixa eu tirar um pouquinho ali, pronto. Então, eu venho aqui, ó. Vamos fazer mais aqui. Então, eu sei que ela vem aqui. Segurar bem para ela não entrar embaixo, né? Então, eu coloco. Aqui é como se fosse a minha, o meu calcador, não é? Olha lá, ó. Pronto, ó, meu calcador. Aí, meu calcador tá aqui. Eu centralizo ela aqui, né? Vamos lá, deixa eu fazer direitinho aqui. Aqui é o meu calcador. Então, eu vou fazer às vezes da agulha, né? Do calcador, ó. Vou lá, paro aqui, deixa eu segurar bem para ela não entrar debaixo. Tudo isso é porque já está com acolchoado. Aí eu vou até lá, olha lá. Aí eu venho aqui. Então, aí eu tiro, ela fez para mim a mesma coisa, através da reguinha de apoio, né? Então, agora eu não quero trabalhar com a régua. Eu vou fazer somente, eu tô usando a minha régua somente para marcações, certo? Somente para marcações. Então, ótimo. Aí, eu vou fazer o quê? Eu vou fazer a reta neste espaço. Hoje resolveram vir todos tocar a campainha, né? Então, ótimo. Se eu tenho a régua retângulo, eu posso usar aqui, ó. Tá? Eu posso usar a régua retângulo. Porque aí eu tenho que pôr a régua onde? Um quarto pra cá, ó. Né? Pra dar o espaço do calcador. Mas ela já tá arriscada. Ou então, eu não uso nenhuma régua e vou fazer ela sem a régua, ó. Vou embora. Sem a régua. Pronto. Eu vou seguindo todinha. Ou então, eu faço com a régua. Com a régua, mas eu dou a distância de um quarto em toda ela. Olha só, para você ver como que é legal trabalhar com réguas. É fantástico, é fantástico. Você brinca com elas. Olha lá, fiz. Ah, olha isso. Olha, legal, legal. Ah, mas eu não sei trabalhar nessa posição. Trabalha nesta, né? Você vai encaixando o melhor para você trabalhar. Vamos cortar aqui para sair. Então, vamos lá. Eu venho deste lado, que eu não quero trabalhar daquele outro lado. O que que eu faço? Eu coloco a distância do calcador pareando com a régua. Vamos aqui de novo. Eu preciso subir e vir aqui de novo. Não preciso? Então, ótimo. Vamos ao contrário, ó. Eu vou fazer todo este movimento. Espera aí. Vamos lá. Olha lá. Vamos ver se aqui tá fora da minha visão. Ok, arrumei. Então, vamos lá, ó. Aí, eu vou bem em cima. Pronto. E venho aqui. Aí, aqui, vamos fazer assim para aparecer aí. Então, aqui, a mesma coisa, né? Ó, eu deixo certinho.
e vou até aqui. Pronto. E eu construí um voo do ganso. Então, gente, olha, são todas essas alternativas que você tem para você ser feliz com régua. Então, ora você pode marcar em um só projeto, você pode usar uma marcação, você pode usar a régua, a mesma régua, ou você pode fazer as três juntas, né? A marcação, usar uma régua, usar outra, em um único projeto. Olha que legal. Ué, cadê a reguinha? Sumiu a reguinha. Será que ela caiu? Oh, meu Deus, com essa história disso. E para lá e para cá, a reguinha de apoio sumiu. Ela é tão pequenininha, gente, mas tão pequenininha que, ó, sumiu a reguinha. Eu só tô aqui com a de centímetros. Mas, então, já que eu tô com só a de centímetros aqui, então eu vou mostrar para vocês como que seria se eu tivesse o calcador em centímetro, ok? Então, se eu estou com uma régua, vamos por aqui, ó. Vou tirar esses alfinetes, que é mais fácil. Pois bem, se eu estou com esta régua, achei a reguinha, olha, tá aqui. Esta régua, ela é em polegadas, a marcação, as marcações dela é em polegadas. E se eu uso um calcador em centímetros, o que que dá? Ok, então eu vou mostrar aqui. Então, vamos lá. Essa minha reguinha é em centímetros. Olha a diferença só qual é. Aqui não está vendo muito. A diferença é aqui, neste ângulo aqui. Ela não fica com bico, ela fica arredondadinha. E fica feio? Nananinanã. Então, por isso que eu falo, você pode usar o calcador de quilting em polegadas e em centímetros, que fica bárbaro. Então, ela vai só dar esse arredondadinho, que é a diferença em milímetros de uma para a outra. Olha aqui, elas têm uma diferencinha, que é essa diferença que vai dar nestes ângulos, em todos os ângulos, tanto aqui como aqui. Então, essa é a diferença que você tem. Aqui já fica ele, olha lá, ó, bicudinho, tá? E aqui vai ficar redondinho. Essa é a diferença, certo? Ah, mas eu não tenho a régua, o calcador em polegadas. Mas não tem problemas, você pode ser muito feliz também. E a mesma coisa eu posso fazer com a régua retângulo, porque eu também tenho aqui as marcações onde eu me dirijo para fazer. Eu faço a marcação aqui no tecido e também vou me dirigindo com ela nestas marcações. Ou ela aqui, ó, aqui. E aqui, ou ao contrário. Então, quando você quer fazer um barrado, ou como este, o voo do ganso, no caso, tanto no triângulo quanto no retângulo, no losango, aliás, você pode fazer uma única linha e você vai sugerindo e vai fazendo ele acontecer. E olha que legal que fica, né? Opa! Virou aqui, ó. Você com uma linha, você vai fazendo acontecer tanto desta forma aqui, né? Tanto desta, como desta forma. Opa, vamos lá. Como desta forma aqui, como desta, ó. Certo? Então, a reguinha de apoio, ela veio para você saber onde é
que a sua costura vai passar tanto em polegadas e ou em centímetros. E aí vai acontecendo coisas lindas, que aqui você pode fazer, terminar ele todinho, né? Ou você pode bailar também ele onde você quiser, e ir sugerindo todo este, que fica lindo, né? Quer fazer mais um pouquinho aqui, ó? Então, vamos fazer mais um pouquinho com a régua. E olha, não é difícil, sabe, gente? É somente começar. Coçar, não é só começar? É a mesma coisa do que coçar, né? É só começar. Comer e coçar é só começar. Então, vamos lá, olha. Segura bem aqui e vamos lá, ó. E vamos fazendo. Sabe uma coisinha que... Vou mudar um pouquinho de assunto enquanto eu faço um pouquinho aqui. Vocês perceberam que a régua ainda... A linha não quebrou hoje, né? Hoje eu fiz um teste. Sabe... Eu vou pegar até aqui a caixinha de bobina, ó. Eu fiz um teste assim. Eu peguei... Aqui, eu tava passando um fio dental pra ficar com aquela parafininha do fio dental aqui nesse rasguinho. Mas hoje eu falei, eu vou pôr uma gotinha de óleo aqui. Eu pus uma gotinha de óleo aqui, tá? E depois passei o dedo assim e deixei. E tá lá. Olha, eu não sei se surgiu efeito ou não, mas eu fiz isso. Eu acho que ficou legal. Eu dei uma lubrificada na caixa de bobina, na caixinha. Nós temos que ir tentando, vendo de todas as formas, para ver qual que é o melhor, não é? Olha só, o antiderrapante, ele é tão bom para fazermos o uso da régua, que você, eu não pus nem luva, né? Não pus nem luva. E aí você vai rodando e olha, o voo vai saindo, né? Olha que legal que fica. E ele vai saindo. Vamos fazer mais, vamos tirar isso aqui, porque não combina o alfinete e apoiar a régua no alfinete. Não combina, que não tem. De novo, ó, segurando, perfeito. Aqui já deu mandada na minha mão, eu me distraí, eu deixei o tecido andar aqui, ó, não sei, olha lá, ó, deu diferença. Eu me distraí e deu uma diferencinha que depois eu te mostro. Aqui, ó, olha lá, não dá pra nem pra perceber, mas aqui ficou uma diferencinha. Então, gente, olha que lindo que vai ficando, né? Vai ficando e você vai fazendo trabalhos lindíssimos com esse item gostoso aí, hein? Olha aí, tem até essa aberturinha aqui para nós tirarmos a régua da máquina industrial. E para a máquina doméstica, ela tem um rasgo aqui onde que sai a agulha, tá? Ela tem um rasguinho. Ops! Vamos fazer... com esta régua aqui, ó. Vamos fazer um aqui, tá? Vamos fazer ele aqui. Vocês vão ver que legal. Pronto. Vamos tentar aqui, ó. Vamos fazer ele assim, ó, tá? Vamos aqui. E essa régua também é legal porque ela tem esse lado aqui, ó, curvo, que dá pra você fazer ecos, que fica legal, ó. Marco ali. Vamos fazer ao contrário. Marco aqui e lá. Então, vamos lá. Vamos segurar bem o tecido. Pronto. Olha aí. Agora,
Vamos fazer ele novamente. Barrados fica maravilhoso, né? Olha só que legal. E aí, você vê como é simples. Essa eu não pus o antiderrapante. Olha, sem o antiderrapante já dá pra fazer legal, hein, gente? Olha, e aí vai ficando. Vamos fazer mais um pra dar efeito. Vamos fazer mais umzinho aqui. Parece que virou aqui o negócio. Ô, gente, não tá dando pra ver. Olha isso. Ei, Eliana, tá tão empolgada aqui que não O calcador em centímetros, eu não vendo nem em polegadas, não vendo calcador. Mas você pode... O calcador em polegadas, você tem no Mercado Livre, que eu já até passei o site. Quem quiser... Pode me fazer contato que eu passo, tá? O calcador em polegadas tem no Mercado Livre. Agora, o calcador em centímetros tem aqui no Brasil, que tem várias pessoas que vendem o calcador em centímetros, tá? Olha aí, pronto. Vamos ver aqui. Pronto. Olha aí, ó, que legal que fica você ir fazendo também o trabalho em detalhes. E também eu tenho a círculo. Olha aí, ó, a régua círculo. O que que você pode fazer com a círculo? Você pode, sim, fazer o seu desenho. Vamos agora falar no... Vamos comentar a respeito aqui. Pronto. Quando eu vou usar a régua círculos, ela também tem as marcações, ó. Ela tem aqui este eixo central. Então, eu vou colocar o eixo central aqui e vou colocar ele lá. Então, a mesma coisa eu vou fazer a volta. Vamos pôr o antiderrapante, assim eu não preciso ficar segurando demais ela aqui no tecido. Então, gente, a régua de apoio, ela é um... O próprio nome já diz, né? Ela é um apoio para você fazer as suas marcações. Vamos fazer aqui, ó. Aqui, onde tá ali e ali. Eu tenho também as pequenas, tá? Que eu tô fazendo uma bem grande. Então, olha lá. Vamos lá. Eu tenho tem vários tamanhos esta régua, tá? Tem de vários tamanhos, viu? Então, ai, a linha enroscou aqui no... Ai, senhor, olha, deu uma desfiadinha. Ela enroscou aqui no... Sabe onde a gente... Aquela rodinha onde aparece a lubrificação da máquina... Ela enroscou ali, gente. É demais isso, né? Ó, eu vou... Olha só que gostoso, gente. Aí, ops. Opa. Aí, pronto. Olha lá. Aí eu venho de novo e faço. Posso fazer com vários tamanhos uma sequência de bolas, né? Olha aí, eu ponho aqui. Eu passo a linha. E aí eu vou... circulando conforme eu vou fazendo o meu trabalho. Então, aqui, esse círculo é menor. Então, eu vou fazer ele menor. Pronto. Então, vamos lá. Só que aí, se eu quiser seguir esta marcação, eu sigo. Então, vamos... Se eu seguir esta marcação, ó, ele vai ficar aqui... E vai ficar aqui a minha linha, seguindo esta marcação que eu fiz. Aí, olha, onde eu venho aqui, ó, eu vou fazer ela ficar aqui. Pois bem, eu estou usando a minha marcação em azul,
do tecido. Eu vou colocar o eixo da minha régua aqui e o eixo aqui, que é o que eu tenho seguido. Onde é que eu vou passar aqui se eu deixar desta forma? Aí é onde entra a minha régua de apoio. Tá aqui, ó. Deixa eu ver. É. Aí eu vou passar onde? Deixa eu ver. Onde é que eu vou passar? Eu vou lá e eu vou passar aqui. Então, olha aí, ó. Onde ela vai? Ela vai passar pela outra bola que já está aqui feita. Eu quero isso? Tá, eu quero isso. Então, ok. Caso eu não quisesse, eu quero que ela pareia aqui, ó. Aqui, nesta linha da outra bola. Onde que eu tenho que posicionar a minha régua? Então, pois bem, olha lá. Aí eu venho aqui, ponho a régua aqui, e aí eu posiciono a minha régua, opa, posiciono a minha régua aqui. Então, olha lá onde ela vai passar. Ó, pronto. É aí que ela vai ficar. Então, eu posso deixar a minha régua aqui, porque aí ela vai passar rente essa costura aqui, certo? Então, pois bem, olha aí, mais um item que eu tô usando a minha réguinha de apoio. Então, ótimo. Então, eu seguro ela aqui e vou embora. Olha aí, ó. Pronto, ó. Passou pareando a minha régua. A outra bola que já estava, né? Pronto, olha aí. Cheguei. E aí, por diante, eu vou fazendo e vou construindo e vou entendendo a minha régua com a minha réguinha de apoio. Laila. Laila, que isso? Então, gente, que mais que eu poderia falar? Eu acredito que seria isso, né? E a mesma coisa, olha, se eu quero vir aqui, ó, eu quero deixar fazer ela se juntar aqui. Onde é que eu tenho que colocar a minha régua para ela se juntar aqui? Então, eu vou com o meu calcador até aqui. E aí, eu vou posicionar a minha régua onde, ó. Tá aqui, eu quero passar aqui. Aqui eu já sei que deu. Pois bem, e aqui? Aqui, ó, ela vai estar onde? Se eu posicionar aqui, ó, ela vai estar dentro desta bola. Então, eu tenho que mexer um pouco com esta régua. Então, vamos lá. Aqui, eu sei que ela já tá boa. Então, vamos ver aqui agora, ó. Né? Vamos ver aqui. Aí, aqui, ó. Ó. Pronto. Olha lá. É aí. Aí eu deixo a minha régua ali, né? Onde que eu deixo, eu tirei, mas eu deixo ela ali onde eu deixei a marcação. Aí eu pego, vou até ali e faço ela novamente. Então, isso ajuda? Ajuda. Você vai pegando a prática e vai trabalhando com ela. Vocês daqui queriam fazer alguma pergunta? Agora eu vou olhar aqui nas mensagens. Se quiser fazer alguma pergunta, eu já posso. Você vende o calcador em centímetros? Não, já falei. Posso usar a régua em polegadas na máquina doméstica? Sim. Só que, boa, Ana. A régua para a máquina industrial é a de 6 milímetros. Ela é para industrial e doméstico e long arm. E a régua de 3 milímetros é para a máquina doméstica e industrial, tá? Então, a de 3 milímetros, ela serve para as duas. E a de 6 milímetros... Ela de 6 milímetros, ela é só para
máquina industrial e long arm. Ela não cabe na máquina doméstica porque ela é muito larga aqui. E aí, ó, ela não entra aqui embaixo, ó, tá? Ela tromba com o calcador. Então, é por esse motivo que não dá certo uma régua grossa assim. Porque essa régua grossa, ela dá mais segurança, ela é mais confortável para você trabalhar. Mas a régua de 3 milímetros também, tá? Ela é bem legal, bem legal. O que é isso que está na máquina, esse papel bege? Este papel aqui, né, que você está perguntando, isso daqui, ó, é um teflon, ele é deslizante, ó, ele desliza o seu acolchoado como sabão. Ele é muito bom, ele desliza que é uma beleza. E ele é tão bom que ele esconde as borrachinhas, né? Aquelas borrachinhas daqui, ó, da máquina. Tá vendo aqui, ó? Que essas borrachinhas para amortecer a máquina. Então, ele esconde. E como eu faço essa máquina só para quilting, então eu tenho ela todinha. Agora, se eu fosse costurar com ela, aí eu faria o quê? Eu recorto esta parte aqui do teflon, né? Tem no meu site também, tá? Esta placa tem no meu site. Sim, Maria, ela tá no meu site, viu bem? Tenho para vender, sim. Ela substitui, que eu acho que é até mais gostoso do que o Supreme Slider. Supreme Slider é bem caro, né? E essa daqui, ela fica fixa e é mais em conta do que Supreme Slide, mesmo sendo importada esta placa, tá? Que mais, gente? Tem alguma dúvida que eu tô aqui? Que vocês querem saber, perguntar? Né? Quanto tempo nós já estamos aqui na live? Tem aí um tempinho. Então, até aqui tudo entendido, né? Em relação à régua de apoio, como que eu faço a marcação. No caso, se eu for fazer uma marcação aqui, aqui eu tenho a régua em centímetro, ó. Então, mesmo que eu esteja usando a régua em polegadas, né? Deixa eu ir mais para trás para ver melhor. Então, se eu tenho a régua em polegadas e eu estou com o pé em centímetros, pronto. E quem quiser também, eu vou comprar uma régua em polegadas, segue a régua em polegadas, né? A régua de apoio vai em polegadas. Aí é só me dar uma observação por WhatsApp que você também vai adquirir, porque dá para adquirir ela separadamente. Aí eu quero adquirir uma em centímetros. Então, é só me mandar um recadinho. Porque olha aqui, ó. Eu tô com a régua em polegadas e tô com o calcador em centímetros. Se eu for usar um calcador em centímetros, então eu uso ela e vejo exatamente onde ela vai, a costura vai passar. Então, daqui que você já sabe onde vai ser esta costura, você já continua o seu projeto. Mas, eu vou usar a régua, eu vou passar a minha costura aqui. Então, onde é que eu tenho que passar esta outra, colocar esta outra marcação? Ou então, uma outra marcação aqui com esta régua. E assim por diante, né? Então, eu acho que isso é muito legal você saber como você criar em cima de réguas e onde é que vai passar a costura quando você está fabricando. Excelente explicação. Obrigada, Lita. Agradecer.
Adorei, fiquei imaginando esse trabalho no voo do ganso todo com o quilting. Ah, menina, mas você não tem noção. É, eu fiz, ficou lindo, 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 lindo. Principalmente, deixa eu tirar aqui, olha, vamos lá. O que você quer, Laila? Carinho, meu amor? Quer carinho? Oh, meu Deus. Eu tô aqui, mãe, querendo carinho. Esse carinho dolorido, sapata dolorida da mãe, meu Deus. Vai lá com o Anderson, vai. Vai lá com o Anderson. Olha aqui, ó. Vai lá com o Anderson. Minha calma. Ai, menina. Ai, calma, né? Tem que ter calma, né? Olha, vamos fazer assim, ó. Faz de conta, vai, que eu tô fazendo um trabalho. Olha só que legal. Eu posso trabalhar dentro do voo do ganso. Deixa eu trazer mais perto. Eu posso trabalhar aqui dentro. Gente, olha, não é bom demais trabalhar com um negócio desse? Olha isso, ó. Olha onde que tá a cabecinha, ó. Não é demais? Olha, olha. Quem aguenta isso? Ai, ela quer pegar linha, olha lá, olha lá. Ai, vocês me desculpem, mas eu acho isso maravilhoso. Que fofa, meu Deus, que fofa, quero carinho, mãe. Olha, gente, eu posso fazer o quê? Laila, não dá, meu amor. A mãe tá trabalhando. Ó, eu posso depois vir com... Opa, olha isso, ela tá dando focinhada na minha mão. Eu posso trabalhar este lado, como eu posso trabalhar aqui dentro também. Então, vamos fazer dos dois motivos, né? Dos dois. Vamos ver como que vai dar. Ai, Laila, não pode? Ah lá, Luna. Luna, vem pegar aqui a Laila, vem. Chama. Então, olha... Faz de conta que eu vou fazer um preenchimento dentro do voo do ganso. Então, vamos lá. Deixa eu fazer aqui. É, vai lá com a vó, vai. Cadê a vovó? Vai lá com a vovó, vai. Você tá aqui, meu amor? Ai, que carinho gostoso. Olha, então eu vou fazer um preenchimento aqui. Então, vamos lá, ó. Ó, eu vou fazer um preenchimento básico. Com calma. Porque aí depende o que eu estiver trabalhando. Eu faço preenchimento. Ai, Laila. Ai, ela tirou a minha mão. Não, Nenê. Para. Não, não dá, assim não dá, vai brincar, vai. Oh, meu Deus, tem que chamar alguém pra... Corre lá, olha lá, Luna, olha lá, Luna, corre lá. Ai, quebrou a linha, onde será? Olha, eu falei pra vocês que eu tinha feito aquilo, ela desfiou, hein? Laila, eu não consigo, meu amor. Deixa eu tirar aqui, porque ela desfiou antes dela quebrar de vez... Eu já estou tirando, ó. Ai, que pena, que pena. Vamos voltar aqui, onde que ela parou, ó. Vamos continuar. Pronto. Olha aí, que pena, né? Que quebrou. Então, eu posso fazer um preenchimento dentro do meu voo do ganso. Ou então, eu posso fazer um preenchimento aqui e saltar o voo do ganso. Vamos lá, vamos fazer um preenchimento aqui, tá? Pra ele... Faz de conta que ali tem todo um... Que já aqui tem alguma coisa, faz de conta. Agora aqui deste lado.
Se você quer fazer mais junto, pode fazer mais junto. Assim ele fica mais, né? Olha aí. Aí fazendo aqui, ele vai saltar este. Fazer uma borda assim, fica lindo, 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 lindo. Ou se você quer fazer este motivo de novo. Onde que tá pegando? Que pena, que pena. Ó, só porque eu falei, hein? Agora aqui quebrou mesmo. Vamos tirar. Deixa eu fazer aqui. Ó, desfiou. Uma pena, né? Espera aí, parece que ela tá fora aqui. Aí. Pronto, vamos fazer aqui de novo. Tava indo tão bem, né? Então, vamos lá. Pronto. Então, ó, se eu quero vir aqui... Aqui de novo. Olha aí, ó. Ops. Tá vendo? Olha, ele já dá aquela saltadinha, né? Aqui eu tô usando a manta Poly 100, tá? Então, ó, você pode preencher dentro, como preencher nas laterais pra ele saltar. Fica bárbaro, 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 né, gente? É. E um eco, um triângulo, fica ali e no triângulo. E um eco. Fica lindo também você vir. Olha aí, um eco. Então, olha aqui, ó. Você vem com um eco. Já tem a régua aqui, ó. E vai lá, ó. Olha isso. Ó. Vem com eco. E volta aqui. Olha aí, aparecendo o eco, ó. Que lindo que fica, né? Olha a criatividade. Deixa eu ver quem foi que falou aqui. A Maria do Carmo. Olha a Maria do Carmo. Que lindo, né? Fazendo com o eco. Fica bárbaro. E no triângulo também a mesma coisa. Você pode construir... Pronto, e vamos embora, ó, né? E vamos fazendo ele acontecer. Isso, fica lindo. Isso, você vai desenvolvendo a criatividade, né? É você ir despertando a criação. Você vai exteriorizando toda a sua criatividade, ó. Eu passei um pouco a mais para poder dar aqui na linha. Vou até onde eu tenho que ir com o calcador. Aí, se você quer conferir, você vem com a régua de apoio até onde ele vai encontrar. Quer ver só? Vamos fazer este teste aqui. Aqui eu vi já onde ele vem. Então, aqui... Até onde o calcador viria para fazer o eco? No 1/4 de polegadas. Então, vamos lá, ó. Ele vai se encontrar aqui. Quer ver só como vai dar certo, ó? Aqui e aqui, ó. A reguinha tá pareando aqui e pareando lá. Então, ele vem até aqui. Olha aqui a marquinha que eu fiz. Vamos ver. É isso que a reguinha serve para o seu apoio. Vamos lá, ó. Aí, olha lá, ó. Acho que eu fui muito aqui. Ops. Ó, até aqui pra ele dar o... Ó, tá vendo? Então, aí eu venho aqui, ó. Ó, certíssimo. Então, essa régua, ela vai determinar onde é que você...
que vai passar realmente a costura. Agora aqui, aqui ó, ela já vai pro losango, né? Então olha só, eu tô virando aqui a... Aqui foi muito. Tô virando pra ficar pra vocês, tá? Que é mais fácil, ó. Onde eu vou, até onde eu venho aqui? Vamos com a reguinha. Vamos ver até onde eu venho aqui, ó. Pra eu saber até onde. Olha só como ela me ajuda. Então, eu coloco a reguinha aqui na costura e aqui, pareando aqui na costura, ó. Então, até onde ela vem? Deixa eu segurar aqui. Ai, não dá pra marcar aqui. Aqui, pronto. Vamos ver. Porque às vezes a gente vem de vez, né? Vem demais e aí não, depois não dá pra voltar. Então, a régua, ela já me dá esse parâmetro até onde eu tenho que ir. Pronto, olha lá. Agora eu pego, ponho aqui, ó, ó, certinho, ó. E aqui, mesma coisa. Ó, aí eu venho aqui. Ops. Aqui, pronto. E já vou fazendo os raios em volta. E fica lindo, não é, gente? Fica lindo, fica lindo. E eu acho que deu pra... Agora faz bolinhas dentro deste eco. Faz bolinhas dentro deste eco. Aqui, eu acho que ela tá muito pequenininha pra fazer, porque eu fiz um eco de 1/4 polegadas. Então, eu acho que ela tá muito pequenininho pra fazer bolinha aqui dentro. Eu acho que se eu fizer uma bolinha aqui, vai ficar muito piquititica. Eu não faria bolinha aqui, mas eu faria bolinha aqui dentro. Quer ver só? Ó, vamos lá. Vamos fazer a bolinha. Aqui foi demais. Eu faria bolinha aqui dentro. Então, vamos fazer bolinhas. Pronto, aí, ó. Eu faria aqui assim. Eu acho que assim fica legal, né? Olha que legal que fica. Quem gostou, põe o dedo aqui! Ai, meu Deus do céu. É, deixa eu ver aqui. Sim, faz uma borda e fica livre para o restante. É. Muito 10 essa régua de apoio. Vocês percebem, né? Como ela funciona, como ela te dá um apoio, né? Olha quanto coraçãozinho, que delícia! Ai, meu Deus, foi doidinho. Oh, o eco reforçou o triângulo, emoldurou.
Eu também. Fica lindo, fica muito lindo esse eco, né? E eu gosto bastante também. Como eu também gosto do preenchimento, né, na lateral e tudo. É que aqui tá um de cada, né? Mas fica lindo também o preenchimento aqui e deixar ele gordinho. Fica muito lindo. E depois você também pode fazer o eco e preencher, no caso, aqui fora do eco, né? Faz o eco e faz o preenchimento para fora do eco. Fica lindo também, né? E aí você vai criando, né? Vai criando todo um designer do seu quilting. Olha que legal, não é verdade? Então eu acho que deu, né, para pegar, para entender todo o processo deste mundo maravilhoso das réguas, das bolinhas e tudo isso. Faz um por favor, o que, minha flor? Faz o que? Isso, preenche fora do eco. Você quer que eu faça um preenchimento aqui fora do eco? É isso? Solta coraçãozinho, Maria do Carmo, se for isso que você está me pedindo. Isso, ok. Então vamos lá. Então vamos fazer um preenchimento aqui fora, né? Que você pediu. Então deixa eu vim, eu vou até aqui. Então vou fazer desse lado, não importa essa bola, tá? Então espera aí. Deixa eu andar aqui. Então eu vou começar a fazer aqui um preenchimento. Você gostaria que tipo de preenchimento? Qual preenchimento você gostaria? Hein? Gostei. Um ótimo exercício para usar e aprender o uso das regras e diferentes designs. Sim, Marta. É isso mesmo, meu amor. E tudo isso nós vamos fazer no mini curso. Isso vai acontecer muito, porque nós vamos trabalhar bastante com réguas no mini cursos, tá? Vamos, agora quem fez os meus primeiros passos já tá liberado para trabalhar com régua, porque eu falei para as meninas: "Não, agora nós temos que fazer na raça, né?" Maria do Carmo, você pôs interrogação assim para mim, né? Estas livres são importantes para exercitar a criatividade. Essas lives, estás livres. Tá bom. Eu acho que eu posso fazer o que eu quero, então? Então, ótimo. Vou fazer aqui uma junção de elementos, tá? Então.
que você achou? Ficou bom? Sim, sim. É isso, né? Deixa eu ver. Elas são ótimas, valiosíssimas. É isso, gente. Isso também vai ter no mini cursos, tá? Vocês vão entender todo esse processo de preenchimento com vários elementos. Fica valioso, fica um quilting esplêndido. Como também esse daqui, ó, que eu vou mostrar para vocês aqui, ó, né? Este também, como eu fazer este preenchimento. E aqui eu trabalhei, olha que lindo que fica. Esse eu fiz toda a marcação e fiz a marcação e depois eu trabalhei com a régua retângulo. Losango, aliás. Eu trabalhei com esta régua aqui, ó. Com esta régua aqui, que é a losango, né? Então, tá aqui, ó. Ainda não tá aberta a inscrição, viu, Maria do Carmo, por esses mini cursos. Eu vou falar quando tiver, porque ainda eu estou fazendo o primeiro de lançamento já, né? Então, eu ainda estou montando. Então, gente, ó, este daqui foi feito com esta régua. E aí, por diante, você vai montando e você vai... exteriorizando a sua criação e pondo em prática tudo que você aprendeu dos elementos de quilting, porque muitas vezes... Então, agora, nós vamos dar um dedinho de prosa, né? Olha que lindo que fica, gente. Eu vou tirar aqui da máquina para nós fazermos o dedinho de prosa final. E aí, vamos aos... Não sei se já estamos nos comentários, né? Já estamos nos comentários. A gente já está comentando tudo, né? Então, e aí vamos... deixa eu tirar aqui para mostrar de pertinho, ó. Então, olha que show que fica, né, gente? O fofinho, né? Fica bárbaro. Tudo isso, gente, eu tô programando para nós fazermos por todos os nossos mini cursos. Então, pode aparecer num patchwork, nós podemos fazer um voo do ganso numa borda, nós podemos fazer este preenchimento todo em um bloco mas que bloco? Espera, vai estar tudo junto, misturado. Eu vou expressar todo o meu jeito de fazer o quilting. Todo o meu jeito, como eu entendo o quilting. E tudo que eu passo para as minhas meninas, que eu falo que são minhas meninas, né? Minhas pupilas, que são as minhas, as minhas alunas do primeiro... dos meus primeiros passos. Também tem aquele cadê os comentários daqui, meu Deus? Tem também dos meus primeiros passos e também tem do projetos com a Eliana Maria. Também são as minhas alunas, né? Sumiu aqui, não quer voltar aqui. Pronto, voltou. Agora eu tô vendo os comentários. Então, me espera, Maria do Carmo, que logo eu vou botar a boca no trombone para falar dos mini cursos, viu? Você vai ver tudo lá, ver tudo, tudo, tudo. Então, sou apaixonada por esse trabalho mesmo, delícia, já animada. Então, é isso, ficou maravilhoso. Fica, né? Fica, porque por mais que você fale assim... Ai, mas os meus primeiros passos aqueles primeiros movimentos. Ai, agora eu vou fazer o Ezinho, agora eu vou fazer aquele, agora eu vou fazer esse, vou fazer aquele. Mas você não tem noção como estes são importantes. Eu falo para as meninas aí, tem gente aqui, ó, a Sueli, tá aí, a Marta. A Ana Maria, eu falo para elas
que faça bem feitinho, estuda os meus primeiros passos, porque vem coisa, hein? Vem coisa. E vem coisa gostosa, tá? Ó, isso é só o começo. Tá bom, meninas? Que horas são já, né? Sei lá eu que horas que já é aí. É... Vamos lá. Acho que tá na hora de terminarmos a live, né? Vamos, então, terminar? Vamos lá? O que vocês acham? Hã? Vamos? Alguém tem mais alguma pergunta? Ficou claro para você? A Iris também, hein, Iris? Vamos lá. Tá fazendo bonito, hein, Iris? Olha só, hein? Vi hoje aí, hein, a sua tarefa. Eita, tá lindo. É... Alguma pergunta? Alguém quer fazer aí algum comentário? O que vocês acham, hein? Bora estudar, Sueli, bora estudar. É isso mesmo, é estudar. Chega de moleza. Diva, você também aí, hein, Diva? Você também, hein? Tá fazendo coisas lindas aí, Diva, que eu já vi. Tá bom? A Lita também. Bora estudar. É importantíssimo os meus primeiros passos. Pode ser tão chato fazer eles que eu queria já fazer este, não é? Já queria fazer este. Mas tem que passar por ele primeiro, né? Pra entender como esse danado do bichinho do quilting, tá? Então, bora lá. Aí o Kiko também, olha lá, e o Kiko também. Ah, todo mundo tá aí, Rose. É, que legal. Então, gente, ó, fiquem com Deus. Um beijo bem grandão de Livélula, transformação no coração, ó. Um beijo bem grande. Ai, Laila, Laila tá aqui me cutucando. Que carinho. Fiquem com Deus, gente. Uma boa semana para todo mundo e que fiquem em paz, tá? É, Lailinha querida, vamos lá. O que você quer aqui, minha flor? Quer carinho? Tchau, gente. Agora eu vou dar carinho pra Laila, tá? Fiquem com Deus.